só curtição. Na minha fazenda tem festa de paredão. Novinha dança em cima, chamando na guinadinha. Faz farra na piscina, se joga só de calcinha. Depois lá na banheira, coberta de espuma, faz tudo virar vaqueira. Vem! A festa vai rolar. Olá, galera! Está iniciando mais um programa Explosão Popular. Gente, e hoje o programa está completo de novidades para vocês, porque hoje é aniversário do Explosão, gente. E vamos explodir tudo aí na sua telinha de casa. Então olha só, segura as coisas aí, porque hoje tem muita música, muito entretenimento bom para você, viu? E olha só, já tô aproveitando aqui a audiência e pedindo para vocês estarem seguindo a gente nas redes sociais. E também, se você quiser participar do Instagram, do nosso programa, já sabe, né? Tá aqui embaixo. Meninas, bora dançar mais um pouquinho pra gente? Vocês estão super maravilhosas! É só curtição, na minha fazenda tempestade e paredão. Novinha dança em cima, chamando na guinadinha. Faz farra na piscina, se joga só de calcinha. Depois lá na banheira, coberta de espuma, faz tudo virar vaqueira. Tem! A festa vai rolando na fazenda o dia inteiro. Ô, farra boa! É isso aí, gente! A farra boa vai ser aqui no programa, viu? No Explosão Popular, porque a gente tem o nome. Agora, vamos começar o programa daquele jeito? Claro, né? O meu balé tá lindo hoje e a gente está vestindo... As meninas estão vestidas hoje de quê? De Val Figurinos. Vem cá, Renatinha. Tá maravilhosa hoje. Dá uma voltinha. Gente, a Val arrasa. Lembrando, se você quiser garantir o look da Val, já sabe, né? O contato aqui na telinha. Rê, bora dançar um pouquinho pra gente? Bora dançar. Renatinha com vocês aqui no Explosão Popular. Dança pra gente, Rê. Vamos dançar! Essa cliente tá certa, viu? Vem, sucesso! É isso aí, galera! Renatinha aqui com vocês. Cadê as palmas, gente? E olha só, claro também, né? Eu tenho que apresentar essa maravilhosa que está aqui, a Nani Melo. Gente, além de dançarina, é professora e tá aqui com a gente. Seja bem-vinda e tá arrasando. Obrigada. Quer aproveitar também e passar suas redes sociais? Passo sim. É Nani com 2N e Y Melo 7. Olha só, gente. Aqui a galera tá pedindo aqui, os telespectadores, eles mandam uns comentários lá, apresenta as dançarinas. Então, peço pra você ter um pouquinho de paciência, segue as meninas também, que elas são umas profissionais e belíssimas. Bora dançar aqui pra gente, Nani? Nani Melo com vocês. Chamando na guinadinha, faz farra na piscina. É isso aí, cadê as palmas, gente? Agora essa maravilhosa aqui. Olha só, além dela sambar só, também você dança forró, né? Que a gente vê aqui. Eu danço um pouco de tudo. Você sabe, né, Aline, que aqui do programa você não vai fugir do forró. Não vou fugir, eu gosto de forró. Então bora dançar aqui pra gente? Bora dançar, bora dançar. Aline com vocês aqui no Explosão Popular. Paredão, mulher escolhida, dedo ao vivo. Xandão e Siroque, tubarão no bolso e tchau. Rebola, rebola, rebola. Cleiton Lacerda. Ao Rio. Essa é a pegada. É isso aí, galera. Cadê as... Gente, eu também peço pra vocês dar muitas bem-vindas pra minha linda Beatriz Alves, que tá aqui com a gente, assistente de palco. Maravilhosa. Ô, Bia, conta aqui um pouquinho pra gente. Você sabe dançar forró também? Mais ou menos, forró mais ou menos. Dança só um pouquinho pra gente ver aí o que a Bia sabe fazer. Ela sabe, ela tem um requebrado dela, gente. É isso aí! Obrigada, Bia. Agora sim, pra comemorar hoje o aniversário do programa de 8 anos que estamos no ar. Então vamos de música boa? Então vem ela, gente, pra iniciar o programa com tudo pra vocês, cantando ao vivo, que essa mulher tem uma voz, viu, gente? Olha só, seja muito bem-vindo aqui no Explosão Popular e vamos explodir tudo. Lilian Santos! Chega mais! Tudo bem, linda? Seja tudo bem-vinda, bom. Lilian. Muito obrigada pelo convite. Pra mim é uma grande honra estar com você.
Que maravilha, né? 8 anos. É verdade. Eu aqui com você comemorando essa data maravilhosa. Te espero mais próximas vezes aqui no programa. E olha só, só convidar. E eu percebi o seu amor, a sua paixão pela música, né, Lilian? Eu gosto, gosto. Gosto bastante. O Lolo tá afiadinho aí pra você cantar aqui pra gente? Eu acredito que sim. Então, bora cantar aqui pra gente? Que a galera bora de lá, casa vamos quer cantar. Lilian Santos com vocês. Fui num bairro em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E o som da sua guitarra, 4 gapos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Fui num bairro em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E o som da sua guitarra, 4 guapos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Galopeira, nunca mais te esquecerei. Galopeira, pra matar minha saudade, pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Galopeira, nunca mais te esquecerei. Saudade, na minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Na minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Lilian Santos aqui no Explosão Popular. Que linda, parabéns. Eu me encantei, gente. Eu conheci ela lá no programa da Lucimara Paris. E é no programa de calouros. E eu falei assim, gente, essa mulher não é caloura, não. Ela é uma profissional. Parabéns. Eu espero que você passe aqui no programa, possa em outros programas de TV, como o meu, até melhores, e faça muitos shows, Lilian. Muito obrigada. Quer passar suas redes sociais aqui pra galera? Só vou passar o número de contato. Eu não tô sem as redes sociais. Fica à vontade. Tá bom? É 011-1622-91622-7551. Tá nervosa? Um pouco. Faz uma massagem nela, tadinha. Relaxa, mulher. Gente. Sinta-se em casa. Porque aqui você explodiu tudo. Cadê as palmas, gente? Ela merece. Obrigada. Obrigada, viu, Lilian, por você estar aqui no programa, viu? É isso aí, gente. Começamos já o programa assim com galopeira. E olha, antes de eu chamar a próxima atração, eu quero aqui falar pra vocês desse look que eu estou usando hoje, gente. Que vocês encontram lá na loja Canela Moda Feminina, porque olha, tá um arraso. Esse look e esses acessórios também. Lembrando, gente, que lá você vai encontrar roupas pra você usar no seu dia a dia e em qualquer ocasião. Então, bora de mais música? Então vem ele, novamente aqui no Explosão Popular, que não poderia, né, faltar nessa festa especial aqui, nosso aniversário de 8 anos, que é festa todo dia. Juarez Batista! Chega mais! Oh, Rebeca! Tudo bem, Juarez? Seja muito bem-vindo aqui no programa. Obrigado, hein?
Como que você está? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Né? Melhor agora, né? Ah, arrasou. Está todo chique hoje. Está moderno. Tem que se preparar para vir no seu programa, né? Vai explodir tudo hoje, com certeza. Com certeza, né? Você está trazendo músicas novas, lançamento novo? É, música nova, né? Vamos aí, né? As músicas apaixonadas aí para todo mundo aí, né? Então, tá, bora cantar aqui pra gente? Vamos lá. Joanes Batista, aqui com vocês no Explosão Popular. Bora. Obrigado. Se você não me aceitar, juro que nesse lugar que eu não vou mais
mais ficar. Você foi minha querida, minha deusa, minha vida, eu não posso te esquecer. Se você não me aceitar, juro que nesse lugar é que eu não vou mais ficar. Saber o que fazer. Toda vez que te procuro, dou de cara contra o muro, você não quer mais me ver. Eu às vezes fico triste, sem saber o que fazer. Toda vez que te procuro, dou de cara contra o muro, você não quer mais me ver. Você foi minha querida, minha deusa, minha vida, eu não posso te esquecer. Se você não me aceitar, juro que nesse lugar que eu não vou mais ficar. Você foi minha querida, minha deusa, minha vida, eu não posso te esquecer. Se você não me aceitar, juro que nesse lugar é que eu não vou mais ficar. Juarez Batista, aqui. Opa, Rebeca. E essa música, Juarez? Conta aqui pra gente. Opa. Composição própria? Todas são composição própria. Inédita, né? Também? Está lançando inédita. Aqui no Explosão. Exatamente, Explosão. Ah, maravilha. Já está tocando em todas as rádios do Brasil, que eu já estou sabendo, né? Exatamente. Isso mesmo. Estamos aí, né? Que lugar do Brasil você é, Juarez? Conta aqui pra gente. De que lugar? Minas. Mineirinho, Minas, Mineirinho. Minas Gerais. Olha só, a gente tá tendo muitos mineirinhos aqui, viu? Já tivemos o Naldo do Forró aqui com a gente. Daqui a pouco a gente tem o Jumentinho, que vai trazer muita novidade, que é de Minas também, viu? Com música nova. E você também, Juarez. Obrigado, viu? Ele não poderia deixar de vir no seu oitavo ano de programa, né? Oito anos de Explosão Popular, explodindo tudo. Aí na telinha de casa, você também, viu? E daqui pra melhor, né? Com certeza, assim que a gente espera, né? A gente só agradece. E eu tô muito feliz de estar aqui, viu? Eu que agradeço. Então, bora de mais música? Vamos lá. Juarez Batista com vocês. Não me deixe aqui tão só. A saudade é tanta.
só. Sozinho eu não vou me acostumar. Sozinho eu não vou ficar tão só. Eu sei a saudade vai machucar. Então é isso, Juarez. Sozinha a saudade é tanta? É verdade, mas a gente preenche. Por quê? Tá sofrendo muito de amor, Juarez? Conta de vez em quando, enquanto a vida. É bom sofrer de amor? É bom, é bom. Você gosta? Gosto. Quem gosta de sofrer de amor aqui? É bom, faz parte, né? Faz parte, né? Na vida tem que sofrer um pouquinho. Né? Não podemos morrer, viver, né? De amor, né? Verdade, Juarez. Isso é muito bom, né? Parabéns pelas músicas, sucesso. Obrigado. Todas são composições suas, todas correto? São minhas, é. Parabéns. Quer passar Obrigado. Telefone de contato para shows? O telefone redes é quem quiser falar com o Juarez Batista é 011, né? 95220-1098. Né? E quem quiser também acessar minhas redes sociais é Juarez Batista, né? E pode assinar lá no meu canal também, né? Tem várias coisas. Várias lá. Novidades, né? Várias músicas. E eu estou muito feliz de estar no seu programa aí, no seu aniversário, no seu programa, né? Você me convidou faz um tempinho. Faz né? tempo. Já eu vim tem trabalhar. Não, não podia, não podia deixar, né? Com certeza. Jamais. Esse momento tão especial, né? Com que certeza. Daqui a pouco vai rolar um parabéns, viu? Conto Obrigado. Com você. E eu desejo muito sucesso para você. Mais e mais. Obrigada, meu querido. Continue brilhando. Olha só. Quero agradecer também a você estar aqui, a todos os seus fãs. Muito obrigada, Sim. gente, por vocês estarem sempre assistindo aqui o Explosão, acompanhando a gente nas redes sociais, na telinha da TV. Juarez, gratidão e te espero próximas vezes aqui no meu programa. Obrigado. Viu? A gente estamos aí, nós estamos na estrada, né? Com certeza. Obrigado, viu? Obrigada, meu querido. Siga em frente, sucesso. Sucesso pra Obrigado, tchau. É isso aí. Se você também quiser apresentar o seu trabalho, já sabe, né? É só entrar em contato com a gente através das redes sociais ou esses telefones que estão aqui. Então, para de mais música. Então vem ele, novamente aqui no Explosão Popular, que não poderia também faltar, gente. Cantando muito sucesso, novas músicas para vocês, novas canções. Ele mesmo, Samuel Versilho, chega mais. Opa, Rebeca. Tudo bem? É uma grande honra estar no seu programa, tá? Parabéns aí pelo aniversário do seu programa. São 8 anos, né? 8 aninhos. Então, esses 8 anos aí, praticamente faz parte da minha história. Eu não podia faltar nesse programa maravilhoso, tá? E nesse trabalho maravilhoso que você vem realizando. E eu trouxe esse humilde presente aqui pra Ai, você. Ai, obrigada, tá? gente. Eu amo receber cintas. Sensacional mesmo. Você merece. Obrigada. Esse presente que eu trouxe pra você aqui, humilde presente, né? Representa o Samuel Versilho, os fãs do Samuel Versilho, a galera do Facebook, do Instagram e duas pessoas especiais também que são seus fãs, tá? O Carlos Dias, que ele é diretor dos Trapalhões, ele é seu fã. Carlos tá? Dias também, grande amigo meu. Amigo nosso né? comum. E a Virgínia Lulê, do Beto Carreiro também, que admira muito seu trabalho, tá bom? Então, bora cantar aqui pra gente? Opa, só se for agora, lançamento. E olha só, não vai embora que tem parabéns, viu? Opa, com certeza. Samuel Versilho aqui com vocês. Nessa noite
vida já sofri por amor. Não tenho vergonha de dizer não. Sempre busquei alguém especial. Uma garota que gostasse de mim. Já sofri, já chorei, mas não perdi a esperança de ser feliz. Agradeço a Deus por ter colocado na minha vida uma garota que me faz tão bem. Sempre quis uma mulher tão linda, especial, que Deus preparou pra mim. Durante muito tempo eu fui infeliz, uma jornada inteira de amores ruins. Agradeço a Deus por ter colocado na minha vida uma garota que me faz tão bem. Sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Oi, Baldi, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Fala aqui pra te buscar, ainda não é tarde. Sabe quando a gente termina um relacionamento e sente um alívio? Já passei por isso. Sabe quando a gente mete o louco na cidade e sai morrendo? Também já fiz isso e tô fazendo. Eu já borri batons pela cidade, mas nada apaga minha saudade. Eu tento, mas não acho alguém do nível. Só acho amor incompatível. Oi, Baldi, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Oi, Baldi, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Fala que é pra te buscar, ainda não é tarde. Sabe quando a gente termina um relacionamento e sente um alívio? Já passei por isso.
dança quando a gente mexe o louco na cidade e sai morrendo. Também já fiz isso e tô fazendo. Eu já morri batons pela cidade, mas ela apaga minha saudade. Eu tento, mas não acho alguém do nível. Só acho por incompatível. Oi, balde, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Oi, balde, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Oi, balde, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Oi, balde, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa. A gente sabe que nunca foi falta de amor, foi falta de maturidade. Oi, balde. Oi, balde. Essa canção, ela traz, né? Ela traz lembranças, hein? Eita, traz lembranças. Traz lembranças boas ou ruins? Ah, traz lembranças boas, lembranças ruins também, né? Mas ruim porque você tá sofrendo sem o balde, né? É... Aí você chutou o balde foi embora, ele não volta mais. E é isso que acontece. Esse filme já passou na minha vida, né? Você que tá chutando o seu balde, olha só, uma vez você vai chutar e não volta mais. Não vai ter como você lá pegar e encher de água de volta. É a vida, né? Infelizmente. Mas... Todos vocês já chutaram balde, meninas? Quantas vezes? A Aline tem cara que chuta o balde direto. Oh, todo que dia. Isso? Sério mesmo? A cara dela não me engana. Não, não pode fazer isso, poxa. Eu já chutei balde, me arrependi. Mas tô aí, né? Vivendo com a dor aí, faz parte. Vida faz que segue, parte. Né? Vida que segue. Doendo, mas segue. Doendo, faz mas parte, segue, tá né, vendo? Mano? É isso que dá. Então, ó, fica atento aí. Chuta o seu balde. É verdade, mano. Ô, Rebeca, pra mim tá sendo uma grande honra, tá? Tá no aniversário do seu programa. São de 8 anos, né? 8 aninhos. 8 aninhos, tá? Cadê as palmas, gente? Opa! De muita alegria, de muita música. E você é o culpado disso, você sabe, né? Porque você também já passou aqui. Não, graças programa. A Deus. Eu fico feliz em estar proporcionando esse momento maravilhoso, estar participando, né? Desse 8º ano do Explosão Popular, né? Que praticamente eu considero a minha casa, né? Não só minha, como de outros artistas que já passaram por aqui, né? E foi uma grande alavancada na minha carreira, né, participar do Explosão Popular. Fico muito feliz de saber. Agradeço sempre, né? Pela essa sua humildade, né? Não só pelo teu talento que você tem. Você é uma pessoa super humilde aqui, né? Trata todos os artistas assim com uma simplicidade incrível, né? Obrigada. Não é porque estou na tua presença, não. Já fui em vários outros programas, mas o seu é diferente, entendeu? Samu, quer passar suas redes sociais aqui? E deixar Opa. Seu telefone de contato. Opa, que é vamos mais aproveitar, sim, né, meu? Para shows, né? Do Samu Versila aí, contatos ou contratos, né? Como se diz, né? É 011 São Paulo, 968-14-97-23. Repetindo, 011 São Paulo, 968-14-97-23. Samuel Versilo Instagram, 5170. Samuel Versilo Facebook, TikTok, Instagram, Kawaii. Todas as redes sociais. Todas as sociais, você encontra Samuel Versilo. E um recado rapidinho, só para fechar, né? Aproveitar essa deixa aqui. Que saiu uma coletânea em homenagem ao Alberto Carreiro, né? E o cantor Samuel Versilo também está participando desse evento também, que saiu agora nesse mês de março, tá? Agradeço muito a galera do Beto Carreiro, a Virginia Nolori e ao Carlos Dias por essa oportunidade, tá? Arrasou, parabéns. E meus parabéns a você, tá? Obrigada. Por apresentar esse programa maravilhoso e as bailarinas lindas e maravilhosas que você tem no seu palco, tá bom? Obrigada, beleza, galera? Senhor. Produção, até a próxima, hein? Tchau, tchau. É isso aí, galera. E olha só, gente, se você quiser participar do programa, mostrar o seu talento aqui pra gente, é só entrar em contato com o número que tá aqui embaixo nas redes sociais, ok? Então, bora de mais música? Olha só, faz muito, muito tempo que ele não vem aqui no programa. Fazia muito, muito tempo. Ele vem trazer novidades, é. Sei não mesmo, viu?
tava, olha, andou esquecendo a gente, mas eu falei, não, bora aí no meu programa. E ele vem trazendo novidades, ele não vem sozinho, não. Então, sabe de quem eu estou falando? Ele mesmo, Reinaldo Bis, chega mais! Oi. Como que você está? Seja bem-vindo. Estou bem, você. Obrigado pela recepção mais uma vez. Olha só, estou muito feliz. E eu sei que você não veio sozinho, né? Veio com essa maravilhosa, que vai fazer uma participação super especial aqui com a gente no programa, né? Trazendo minha amiga casa. Moabina. Moabina, chega mais! Boa noite. Seja bem-vinda, linda. Sinta-se em casa, tudo bem? Tudo bem, obrigado. Então, vocês têm um novo sucesso e tá, vai mostrar aqui pra gente. Vai, Rebeca, essa música a gente tá lançando hoje no seu programa, uma regravação que a gente fez. Ficou muito legal, você vai curtir. Então, bora cantar aqui pra gente. Vamos explodir tudo, Moabina? Vamos lá, estamos preparados. Não quer esquecer um amor tão bonito que vivi com você. Minha paixão tá doendo demais. Essa dor no meu peito que grudou e não sai. Solidão me consome, me reduz a pó. Sem os seus carinhos me sinto tão só. Um barco à deriva, perdido no mar. Quem ama não deixa de amar. Vem amor, no frio dessa madrugada, a cama já está preparada. Seu corpo é o meu cobertor. Amor, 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 amor. Meu amor, nós somos dois apaixonados. Pra que ficarmos separados, sofrendo carente de amor? Que prazer cantar com você, Moabina. O prazer é meu, Reinaldo Bis. Consome, me reduz a pó. Sem os seus carinhos me sinto tão só. Um barco à deriva, perdido no mar. Quem ama não deixa de amar. Vem amor, no frio dessa madrugada, a cama já está preparada. Seu corpo é o meu cobertor. Amor, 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 amor. Meu amor, nós somos dois apaixonados. Pra que ficarmos separados, sofrendo carente de amor? Oh, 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 oh. Sofrendo carente de amor. Oh, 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 oh. Sofrendo carente de amor. Sucesso! Essa dupla que deu certo. E aí, gostou da música, linda, Rebeca? Linda participação, parabéns. Obrigado. Mulher. Muito obrigada, viu? Canta e muito. É um prazer muito grande estar aqui pela primeira vez no seu programa. Seja bem-vinda. Fala aqui pra gente, quanto tempo obrigada. De carreira, aproveitando o tamanho espaço? Olha, vou falar pra você que assim, na realidade eu voltei há 3 anos atrás. Há 3 anos atrás? Isso, fiquei 15 anos sem cantar e voltei agora tem 3 anos. Olha só. E o Reinaldo Bis me abriu grandes portas como esta hoje aqui. Arrasou. Muito obrigada. Viu? Seja bem-vinda aqui, quando você Muito quiser obrigada. Voltar, fica à vontade, tá bom, linda? Muito obrigada, gente. Obrigado, Moa. Reinaldo, e por que você sumiu, rapaz? Pois é, Rebeca. Faz o quê? Mais de 6 anos, né, que eu vim no seu programa. 6 anos, e hoje faz 8 anos? Tava com saudade já. Tava nada. Do programa, de vocês aqui. E olha só, você tá vindo e trazendo novidades, é isso? Sim.
essa próxima música é composição sua também? É uma composição minha e nos shows é um maior sucesso essa música, a galera tá curtindo bastante. Então, bora cantar aqui pra gente? Vamos lá. Reinaldo Bis, aí com vocês no programa. Que onda é essa, meu irmão? Que tá rolando na balada? É uma sensação, tá na boca da mulherada. Que onda é essa, meu irmão? Que tá rolando na balada? É uma sensação, tá na boca da mulherada. É um tal de chupa-chupa, a noite toda sem parar. Se tá bebendo, tá chupando, elas não param de chupar. E vai descendo, desce chupando sua danada. Com o pirulito na boca, balançando a sua raba. E vai descendo, desce chupando sua danada. Com o pirulito na boca, balançando a sua raba. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. Que onda é essa, meu irmão? Que tá rolando na balada? É uma sensação, tá na boca da mulherada. Que onda é essa, meu irmão? Que tá rolando na balada? É uma sensação, tá na boca da mulherada. É um tal de chupa-chupa, a noite toda sem parar. Se tá bebendo, tá chupando, elas não param de chupar. E vai descendo, desce chupando sua danada. Com o pirulito na boca, balançando a sua raba. E vai descendo, desce chupando sua danada. Com o pirulito na boca, balançando a sua raba. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. Sucesso! Cadê as palmas, gente? Gostou do pirulito, Renan? Eu gostei. Vocês gostaram? Tá gostoso o pirulito? Muito. Você gosta de chupar? Não. E você, Renata, gosta de dançar com um pirulito na boca? Gosto, adoro. A gente viu aqui que você gosta mesmo. E você gosta? E você gosta de morder ou de chupar? Eu gosto mais de chupar. E você? Eu chupo também. Você chupa também? Chupo. Então tá bom. Lançamento novo. Reinaldo Viz aqui com vocês. Ah, e essa música? Bala, né? Ah, bacana, pirulito. Parabéns. Obrigado. Vai estar na boca do povo. Essa música eu lancei ela em 2023, ano passado, né? Só que nos shows a galera pede bastante. Sempre tem que levar o pirulito pra mulherada, não tem jeito. Não tem jeito, né? A música é chiclete, né? Gente, maravilhosa. Canta um pouquinho pra gente, ela. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. É o piru, é o piru, é o pirulito na boca da mulherada. Aê, cadê as palmas, por favor, gente? Obrigado, gente. Hey, obrigada por você estar aqui no meu programa. Obrigado você, tá? Espero que você volte mais vezes. Sempre que você me convidar, estarei aqui, com certeza. Então tá bom, não? Pedi pra galera seguir nas redes sociais, né? Com Instagram, arroba Reinaldo Bis Oficial, Bis com Y. Tem também o canal do YouTube, Reinaldo Bis Oficial, TikTok, enfim, todas as redes sociais aí, só seguir a gente lá, tá bom? Arrasou. Obrigado. Tem mais pirulito ali também? Tem mais, sim. Então fechou, então. Daqui a pouco eu vou querer um. Tá? Beleza. Obrigado, Rebeca. Sucesso. Obrigada, viu? Meu amor. Sucesso. Obrigado. É isso aí, gente. Lembra que essa música do Reinaldo é muito boa, fica na cabeça, né, Paulinho? Né, Raimundo? Essa música é muito boa, gente. Parabéns, Reinaldo.
bem? O Raimundo quer um pirulito. Ei, Raimundo, tô sabendo, viu? E olha só, então bora de mais música? Então vem ele também, que não poderia, né, faltar nessa festa maravilhosa que está acontecendo hoje aqui no programa, gente. Hoje está demais. Muita atração, muita música boa pra vocês. Então vem ele, Adilson Biala, com seus sucessos de música nova. Tudo bem, meu querido? Tudo ótimo. Seja bem-vindo aqui no Explosão novamente. Mais uma vez, né? Mais uma vez. E olha só, eu falo assim, não faz muito tempo. Tem uns 3-4 meses, né? Por aí. Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Eu fico feliz que você sempre vem aqui no programa, porque hoje faz 8 anos, mas você sabe que a culpa também é sua, né? De estar aqui com a gente. Legal, 8 anos se passaram rapidinho, né? Tudo isso bem rápido. Por causa de vocês, cantores que passam aqui. Então, bora cantar aqui pra gente? Que Vamos eu sei lá. Que você gosta de fazer, né? Vamos nessa. Adilson Biala com vocês, minha esposa. Você aí é casado? Continua. Mas se é solteiro, casa não. Pra que se casar se solteiro é melhor? Pra que ter só uma se eu posso ter mais? Com tanta mulher solteira por aí, sozinho eu não vou ficar nunca mais. Eu vou me separar. Casa eu não quero nunca mais saber. Eu vou desmantelar e só vou parar de raparigar o dia que eu morrer. Eu vou vender a casa, vou doar os móveis pra quem quiser. E o dinheiro que sobrar eu vou gastar na farra com os amigos, cachaça e mulher. Eu vou me separar. Casa eu não quero nunca mais saber. Eu vou desmantelar e só vou parar de raparigar o dia que eu morrer. Adilson Biala, o chefe da sofrência. Pra que se casar se solteiro é melhor? Pra que ter só uma se eu posso ter mais? Com tanta mulher solteira por aí, sozinho eu não vou ficar nunca mais. Eu vou me separar. Casa eu não quero nunca mais saber. Eu vou desmantelar e só vou parar de raparigar o dia que eu morrer. Eu vou vender a casa, vou doar os móveis pra quem quiser. E o dinheiro que sobrar eu vou gastar na farra com as meninas lá no cabaré. E o dinheiro que sobrar eu vou gastar na farra com os amigos, cachaça e mulher. E o dinheiro que sobrar eu vou gastar na farra com as meninas lá no cabaré. Parar em mim. Chega, cansei desse jogo, tô caindo fora. Tem pé ouro e eu não tenho tanto tempo assim. Agora pode chorar, pode chorar, pode chorar. E não estou mais disponível pra lhe consolar. Agora pode chorar. Pode chorar, pode chorar. Eu não estou mais disponível pra lhe consolar. Cansei de bater cabeça com os seus problemas. Toda vez que um dos seus romances chega ao fim, quando você volta eu penso que vai ser pra sempre.
você encontraria tudo, contrariando a mim. Agora pode chorar, pode chorar, pode chorar, que não estou mais disponível pra lhe consolar. Agora pode chorar, pode chorar, pode chorar, eu não estou mais disponível pra lhe consolar. Agora pode chorar, pode chorar, pode chorar, eu não estou mais disponível pra lhe consolar. Agora pode chorar, pode chorar, pode chorar, eu não estou mais disponível pra lhe consolar. Agora pode chorar. Ela pode chorar, então? Pode, pode. Sim. Ela te maltratou muito? Maltratou bastante, muito. Bastante, bastante. Nossa, tadinha. Quem que foi essa daí, gente? Hoje os homens estão passando aqui muito apaixonados, sofrendo de amor. Um chutou o balde e chorou. O outro foi o pirulito. É diferente, né? Agora esse daqui tá sofrendo de amor porque deixando ela chorar. Ah, fazer o quê, né? Conta essa história direito, Adilson. Então, você nunca sofreu de amor, Rebeca? A gente às vezes sofre ali, sofre aqui, mas nada que uma boa geminiana sabe se virar, passar por cima das coisas. Com certeza, é isso aí. E a primeira música que você cantou aqui foi lançamento, né? Isso, a primeira música é lançamento, lançando aqui no seu programa hoje, que é o Sozinho Nunca Mais. É, e essa aqui é Pode Chorar, que é sucesso aí nos shows aí em todo o Brasil que a gente canta. A primeira música, Sozinho Nunca Mais, é composição própria? Não, não, é de amigos, que manda pra mim. É, de um rapaz lá do Piauí, que mandou pra mim. Ah, e aproveitando também, Adilson, quem está assistindo o programa que é compositor e quer enviar as suas músicas, como que faz? Quer dizer, enviar músicas pra você cantar? É só entrar no meu canal, no Instagram, quer dizer, e mandar pelo Instagram, mandar pelas qualquer rede social do Adilson Biala, que a gente ouve, se a gente gostar, a gente grava, igual a gente gravou essa aqui, Sozinho Nunca Mais. É isso aí, gente. Então, agora acompanha o Adilson Biala nas redes sociais. Ele também é um fãzaço de Amado Batista. Canta muitas músicas do Amado, né? Isso, várias. Várias músicas. Já fez um DVD só com as músicas dele. Isso, um DVD, um CD. Fiz um show também cantando com ele. Vários shows também, vários, né? Shows, várias aberturas de shows. E sou fã número um do Amado. Parabéns, Adilson. Te desejo muito sucesso. E também aproveitando também que a gente ainda no começo do ano, que 2024 seja um ano repleto de alegrias para você, viu? Mas tá longe ainda, hein, Rebeca? Ah, com certeza. Já tá pensando no final do ano? Tá longe, pô. Tá, mas tá chegando aí, gente. Isso quer dizer que você não quer que eu volte não, no seu programa até lá. Não, eu te desejo um feliz 2024, que esse ano seja incrível. Ah, sim, tá começando, é né? Isso que tá começando. Ah, tá, entendi. Seja de alegrias e de voltas também. Tá bom. Tá bom. Obrigado aí, parabéns pelos 8 anos do seu programa, que continua mais 8 pra frente, 16 e por aí vai. Obrigada, Adilson. Tá bom? Um beijo aqui, ó. Obrigada, viu? É isso aí, galera. E olha só, se você quiser participar do programa, é muito fácil, já sabe. O telefone tá aqui embaixo, tá bom? E não esqueça de seguir a gente nas redes sociais. Antes de eu chamar a próxima atração, eu quero aqui falar pra vocês, gente, da Reinvita, que é de saúde e qualidade para você. Reinvita tem colchões terapêuticos e travesseiros, que contém infravermelho e íons negativos, que traz vários benefícios para a sua saúde. Então, se você tem problema de coluna, dores de cabeça, enfim, várias doenças que são prejudiciais, doenças crônicas, são produtos maravilhosos que vão te ajudar. E se você quiser garantir, é só você pegar o seu celular e apontar no QR Code que está aqui na tela, tá bom? Então, bora de mais música? Então vem ele, cantando muito pra vocês. Novamente, tava morrendo de saudade, gente. Ele com a marca dele, Cleiton Lacerda. Chega mais! Oi, Cleiton. Tudo bem? Prazer estar aqui. Melhor agora falando com você. Obrigado pelo convite. Muito bom estar aqui, viu? Olha só, você tá todo bonito. Dá tô uma voltinha, vai, Cleiton. Olha, olha, olha. Tá lindo, todo estiloso. Ô, Rebeca.
Quando eu estive no seu programa a primeira vez, eu acho que foi... Eu tava no meu volume 5. Tá, em 2016. Foi isso, né? Você participou quando era da TV Senec. Isso. Lembra? Lembro, sim. E eu quero te agradecer a você. Muito obrigado sempre por estar lembrando da gente. E é um prazer, uma satisfação imensa estar aqui hoje cantando pra você. Olha só, eu fico muito feliz de você sempre aceitar, Cleito. Quando você está aqui em São Paulo, não está fazendo turnê, está aqui no programa. É um prazer imenso receber você aqui, de verdade. Prazer todo meu. E você está lançando música nova? Música, né? Nova, CD novo está vindo aí agora, São João chegando. A gente está, em breve estou viajando para Minas. Viajo dia 20 de abril, faço Bahia. São João todo, eu estou em Minas Gerais, graças a Deus. Vitória e graças... da Conquista também, né? Também, Vitória da Conquista. Vou estar lá. Então, bora cantar aqui pra gente? Cleito. Vamos. Cleito Lacerda, aqui com vocês. Nos... Lá manda alguém e não sou eu. Era pra ser eu, tinha que ser eu. Chamando alguém de nego meu. Você piscou e me esqueceu. Cleito Lacerda, essa é a pegada. Te vejo online, mas não te vejo digitando. Deveria ter me bloqueado. Seu bom dia, agora é de outro fulano. Privilegiado, eu nunca mais tive um dia de paz. Teu silêncio me incomoda tanto. Coração é curioso demais. Até descobri o que você tá amando. Bobiei, bobiei, tô rodando. Tá amando alguém e não sou eu. Thank you.
preciso falar com você pessoalmente. Não quero te prender, mas não posso te perder. Esse é um dilema que nem o cinema sabe resolver. Yeah, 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 yeah. Uma noite ao menos, a menos uma noite. Cleiton Lacerda lançando suas músicas aqui, né, Cleiton? Bom demais, muito bom estar aqui cantando para vocês. Esse programa maravilhoso, bom demais. Estar aqui lançando música nova. Sempre um prazer imenso estar aqui com você, viu? Obrigado. Essa música eu amei. Essa música eu gravei, essa música faz bastante tempo que eu gravei. Composição própria? Não, essa música é do Hit. Do Hit? Essa que eu cantei. A primeira é composição do menino do Página de Jornal. Página de Jornal. Ed Carvalho. E quem quiser mandar música pra vocês? Olha, tem uma composição, quero mandar pro Cleito. Como que faz pra te encaminhar? Rapaz, 11 9 11 34 82 24. Manda música boa que a gente grava. É pra mandar só música, né? Não, só pra... composição. É, pela... Me ajuda. Eu tô tentando aí. É brincadeira, Cleide, que isso. É muito bom, é uma alegria, uma satisfação estar aqui com você. Obrigado. Rebeca, ó, eu sempre digo, você é uma pessoa guerreira, que está ali sempre ali. É. Só chamar o Cleiton Lacerda e a gente vem na hora. E você vem explodindo tudo. Se Deus quiser. Obrigada, Cleiton. Obrigado, eu, minha linda. Um beijo. Gratidão. Parabéns. Pra você estar aqui, viu? Obrigada. Obrigado. É isso aí, gente. E olha só, é muita felicidade de estar sempre recebendo vários cantores pela primeira vez, porque já passaram aqui no palco. E estão completando essa data tão importante. São 8 anos de programa, gente. 8 anos trabalhando de escadinha em escadinha para conquistar o coração de vocês que estão aí de casa nos assistindo. E olha só, eu termino hoje o programa com aquela felicidade. Obrigada, viu, meninas, por vocês estarem aqui, pra gente trabalhar juntas. E olha, fiquem com Deus. Semana que vem tem mais. Se você quer participar do programa, segue a gente nas redes sociais. Fique com o Cleiton Lacerda. Só curtição, na minha fazenda tem festa de paredão. Novinha dança em cima, chamando na guinadinha. Faz farra na piscina, se joga só de calcinha. Depois lá na banheira, coberta de espuma, faz tudo virar vaqueira. Vem! A festa vai rolando na fazenda o dia inteiro.